meninas! E oi, meninas! Tudo bom? Espero que sim! Então, galerinha, vocês estão aqui no meu canal Laura e suas experiências. E hoje eu vou ensinar vocês como fazer uma slime. E, gente, se vocês ouvirem algum barulho no fundo, não liguem, tá? Então, gente, pra fazer essa fluff slime sem espuma de barbear, a gente vai pegar um recipiente, tá? Qualquer vasilhinha. A gente vai pegar cola branca escolar de qualquer marca. E a gente vai adicionar aqui no nosso recipiente a cola branca. Coloque a quantidade que você achar que está bom. Vou colocar só esta quantidade. Se você quiser, pode adicionar corante ou tinta guache. No meu caso, eu vou estar usando tinta guache. Deixa eu colocar aqui. Prontinho. Aí a gente mistura até ficar na cor desejada. Se você quiser, pode deixar ela branquinha mesmo, da cor da cola. Gente, qualquer marca de cola dá certo. Só tem duas marcas de cola que não dá certo para fazer slime, que é a Max Cola e a Faber-Castell. A Max Cola é porque ela deixa o slime muito quebradiça e muito ruim. E a Faber-Castell, ela não vira amoeba, tá bom? Mas essa da Mercúrio, ela é muito boa. E olha só que corzinha linda. Olha, um rosa muito lindo. Aí agora a gente vai deixar de lado. Vamos pegar um copo com um pouco d'água, muito pouquinho d'água normal, com um garfo. Aí nós vamos pegar sabonete líquido ou shampoo. Vamos colocar um pouco. Se você tiver espuma de barbear em casa, pode usar. Aí nós vamos pegar e vamos fazer assim, como se nós estivéssemos fazendo um omelete. Até virar uma espuminha, tá? O meu já tá começando a virar uma espuminha, então não vai sempre fazer esse movimento. Se você colocar muita água, ele não vai virar muito, tá? Não vai dar muita espuma. Então é importante que você não coloque muita água. Se você colocar pouco sabão, ou sabonete líquido, você pode colocar, tipo, umas gotinhas d'água. Nem precisa ser ml, água, só gotinha, tá? O meu já virou espuminha. Fica tipo espuma de barbear. Aí a gente vai pegar a nossa cola e vamos adicionar essa espuma. É importante que você pegue com um garfo para não sair água e estragar a sua cola, ok? Aí vai ser só espuma se você pegar com um garfo, ok? Ó. Eu vou adicionar mais um pouco e vou fazer mais. Prontinho, gente, já fiz mais. Agora eu vou misturar. É importante que você não misture tanto pra ficar tudo bem molinho. É bom que ele fique um pouquinho cremosinho porque com essas bolinhas. Porque se você misturar muito, vai perder o efeito da espuma, ok? E você não pode colocar mais espuma do que cola, porque senão é meio que óbvio que vai dar super errado, né? Agora, depois de misturar e ficar tipo assim, meio cremosinho, a gente vai pegar hidratante corporal e vai colocar um pouco. Mas é opcional, é só pra ela ficar um pouquinho glossy. Eu gosto da slime gloss, então tô colocando. Mas se você quiser, não precisa, tá? Pronto. Agora, a gente vai pegar o nosso ativador. Eu tô usando água barricada com bicarbonato, mas você pode usar o bórax também. Ou sabão líquido, tá? Então a gente vai adicionando de pouco em pouco. O meu já estão misturados, então é só você misturar uma colher de chá de bicarbonato para 100 ml de água barricada. Então eu vou colocar aqui no meu potinho, né, aqui.
Eu uso no máximo essa quantidade aqui. Eu vou até tirar um pouco, porque eu acho que eu coloquei muito. Ó, vou usar mais ou menos essa quantidadezinha. Então a gente coloca aqui. Não é pra colocar tudo de uma vez. Coloca, tipo, 5 gotinhas, mistura, ó. Ó, gente. O meu já tá virando slime, ó. Aí você mistura super bem. Não já vai colocando, então você já mistura bem, tá? Ó. Aí ele já vai mudando de consistência, porque se você for colocando muito e ver que não tá dando e não misturar nada, é claro que não, ela vai endurecer e nunca vai dar um ponto, entendeu? Então você tem que ter muita paciência. Porque se for pra você fazer correndo, nem adianta, porque ela vai dar errado. Então, ó, coloca, mistura. Parece que vai dar errado no começo, mas fique tranquilo, ela já vai dar certo. Gente, quando você ficar misturando e ver que ela já tá assim, ó, mostrando fundo, já tá um pouquinho melhorzinha, você só mistura. Não coloca mais, tá? Igual eu coloquei agora, vocês viram aí? Então, eu não coloquei mais, aí eu só misturei. E ó, como já tá nessa consistência aqui, você não coloca mais. Só se ela estiver muito grudenta na hora de colocar na mão, tá bom? Mas ó, quando ela estiver assim, bem pesada, que você mexer que ela tá muito pesada, é porque já tá dando ponto. Ó, ela já tá, ó, bem boa. Tipo, gente, o resultado é tipo em 5 minutos, bem rapidinho. E, gente, se você ainda não me segue lá em Slimes LMLM, já vai lá e me segue, tá? Slimes só Slimes LMLM. Ela tá grudando ainda. Então a gente só mistura aqui, ó. Ó. Só mistura. Você tem que perceber que você mistura e tira toda essa sujeirinha do recipiente. Mas não precisa ser toda sujeira, que não vai sair tudo sem uma água e sabão, né? Então, ó. Ela tá um pouquinho grudenta. Ela tá com essas bolinhas, mas é normal. Eu vou dar uma mexida até ela parar de ficar com essas bolinhas. É só misturar que ela vai parando, tá? É, tipo, muito normal. Então, daqui a pouco eu mostro pra vocês. Então, gente, ela ainda tá grudando um pouco. Mas aí é só colocar mais um pouquinho do ativador. Só um pouquinho. Eu dei uma exagerada, mas tudo bem. Ó, gente, ela ficou super elástica. Nem tanto, mas ficou elástica. E, ó, ela não tá mais tanto com aquelas bolinhas. Então, gente, me siga lá no Instagram pra vocês me derem uma ideia de nome pra ela, tá? Porque eu não sei que nome eu coloco, então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado da slime. Se gostaram, deixe seu like aqui no vídeo. E se inscreva aqui no canal se não é inscrito. E comente aqui embaixo nos comentários se você gostou desse vídeo. Então, é isso. Um beijo e tchau!